Fala, Leonardinho, mano! Bonzinho, falei pra você vir pra cá correndo, mano, porque já que você tá indo pra Europa, eu achei importante eu te dar um presente. Caramba! Bom, isso aqui é uma mala do Leonardinho, é uma mala de viagem do canal pra você lembrar de mim durante a sua viagem, pra você lembrar de mim em qualquer lugar do mundo que você esteja agora na sua carreira como jogador. Você pode ir pra vários países, né? E aí vai abrir, então deixa você abrir. E eu quero que você leve ela com você, mano, um presente que eu tô te dando. Valeu, Leonardinho, mano, tamo junto! Eu espero que as pessoas no seu canal não sintam tanto a minha falta, mas eu prometo que eu vou voltar, tá? Espero só que não demore muito, porque senão eu vou achar um outro rival no bafo. Outro rival no bafo, Leonardinho? Você nunca vai encontrar um rival à minha altura. Mas é o seguinte, mano, eu quero que você assista os meus jogos lá na Europa. Eu vou te mandando exatamente quais times vão me aceitar, quais times não vão me aceitar. Você vai ficar sabendo de tudo, assim como a galera que vai estar vendo esse vlog, mano. Eu vou te atualizando de tudo a todo momento. Mas é isso, mano. Acho que tá na minha hora de partir. Ah, pera. Que isso? Como tem você uma pode senha? Ver, mano, eu tranquei a sua mala, tem uma senha de segurança, inclusive. E eu só vou te mandar a senha pra você abrir quando você chegar na Europa. Só quero que você descubra o que tem aqui dentro quando você chegar lá. Calma aí, Renan. Mas eu não posso sair passando pelas revistas com uma mala que eu nem sei o que tem dentro. Pode ficar tranquilo, mano. Sou eu que tô te dando. Não vai ter nada líquido ou nada pontiagudo que não possa passar na hora que você for pra outro país. Leva. Quando você chegar lá, eu te mando a senha e você abre, beleza? Beleza, mano. Muito obrigado, Renaldinho. Pois, antes de você ir embora, mano, além disso, eu queria te dar uma outra coisa minha pra você guardar no seu coração. Tá, o quê? Você me deu o seu uniforme da Tropa do Raio, eu vou te dar agora também a minha viseira pra você lembrar de mim. Caramba, mano! E, por favor, mano, quando você fizer o gular, eu quero que você comemore exatamente assim, tá bom, ó? Minha homenagem. Calma aí, deixa eu ver se eu entendi essa comemoração. Calma aí, ó. Isso mesmo, que aí eu vou saber que foi pra mim. Tá bom. Ah, tô ansioso pra ir, rapaziada. Acho que agora é hora de ir pro aeroporto. Muito obrigado, Leonardinho. Deixa eu rolar, senão eu vou perder meu voo, mano. Aqui, vou sentir saudades, viu? Boa sorte, amigo. Valeu, mano. Tchau. Ai, eles crescem tão rápido. E bom, galera, agora eu já tô aqui em casa e a Guilherme tá me ajudando a pintar meu cabelo. O cara tava jogando futebol aqui antes de eu começar a gravar. Futebol na sala, ó, jogando futebol na sala. Ó. Televisão em casa, a mãe de vocês vai brigar, não faça isso. Ó, rapaziada, aqui em casa tá uma bagunça, tá tudo bagunçado aqui. Inclusive, olha só a minha mala, mano. Tá a coisa mais bagunçada que eu já vi, mas é aquela coisa. Antes de arrumar alguma coisa, a gente tem que bagunçar. Quem viu o vídeo da chuteira Brilho do Sol? Quem viu, já deixa aí nos comentários, hein? Vamos ver se a galera tá acompanhando os vídeos? Quem viu esse vídeo, comenta aí Brilho do Sol pra gente saber se vocês estão acompanhando todos os vídeos. Bom, galera, e agora sim, de malas prontas pra eu viajar. Eu confesso pra vocês que não saber o que tem dentro dessa mala que o Leonardinho me deu é algo que me deixa preocupado, mas bem ansioso também. É uma mala bem bonita, mas como eu já mostrei pra vocês, ela tá trancada. Eu tô realmente muito curioso pra saber o que tem aqui dentro. Acabei de entrar no carro aqui e agora começa a viagem. Bom, rapaziada, eu tô chegando agora no aeroporto. Mano, tô realmente muito ansioso pra chegar em Portugal. Olha só, esse daqui é o aeroporto da minha cidade, pra quem não conhece, que tem algumas lojinhas, alguns restaurantes. Bom, acho que isso pode ser bem útil pra mim, porque eu tô morrendo de fome. Mas antes de tudo, eu preciso primeiro fazer o meu check-in. Despachar a minha mala, pelo menos essa maior, essa pequena do Leonardinho aqui. Apesar de eu não saber o que tem dentro, vai ter que ir comigo. Bom, rapaziada, já tô embarcando simplesmente no avião que a gente vai viajar. Mano, tô um pouco nervoso, porque viajar de avião sempre me deixa um pouco nervoso. Eu tenho um pouco de medo. E comenta aqui se você também tem um pouco de medo de viajar de avião. Porque eu vou viajar nesse avião agora pra São Paulo. Chegando em São Paulo, eu tenho mais um voo de 10 horas aproximadamente. Tô aqui levando a mala que o Leonardinho me deu. Confesso pra vocês que tá me dando muita vontade de abrir ela. Agora já tô dentro do avião, olha só. Estamos só esperando decolar. Acabei de chegar em São Paulo, mano. A partir daqui eu tô indo pra Portugal mesmo. Já tô aqui com a minha mala e já tô indo embarcar simplesmente pra Portugal. Eu e essa mala ainda segue sendo um mistério. Esse daqui vai ser o meu assento. Pelas próximas 10 horas, provavelmente, eu vou ficar aqui. Mas eu não posso reclamar, não. É realmente um assento bem confortável. É um assento pra uma pessoa só. Pra essa viagem que é saindo do Brasil, indo pra Portugal e gastando algumas horas, conforto é uma coisa que realmente importa muito. Vou mostrar pra vocês aqui algumas coisas que tem nessa cadeira, que ela é diferente das outras. Se a gente quiser, a gente consegue deitar nosso mano. Só apertar esse botão aqui e a cadeira automaticamente começa a mexer. Ó. Não sei se dá pra vocês verem, mas olha só. Ela simplesmente se transforma em uma cama. Agora sim, eu tô bem confortável.
pra poder viajar. Nesse assento também tem uma televisãozinha bem grande, olha só. A gente seleciona o idioma, tem jogos, filmes, séries, músicas, até o Mario Kids. Mas o que eu quero ver, ó, é o meu voo. Isso daqui é pra mostrar pra vocês quão longe realmente é. A verdade é que a gente só vai conseguir ver isso quando o avião decolar. E olha só, rapaziada, no planeta Terra a gente tá bem aqui em Campinas. Vai passar pelo mar todo, olha só, desse jeito que tá mostrando aqui na tela. Vai passar por Belo Horizonte, Brasília, Salvador, vai passar em cima de Fortaleza. Comenta aí se a sua cidade apareceu nesse voo que a gente vai fazer. Se eu vou passar exatamente por cima da sua cidade. E olha só, pega muito mar mesmo, mano. Tem umas ilhas aqui no meio. Caramba, mano. Olha só quão longe isso é. E a gente pousa bem na lateral da Europa, que é Portugal. Vamos ver se a gente acha algum jogo legal. Toda vez que o comandante da aeronave vai falar, não consegue mexer em nada dentro do avião. Isso é uma prática comum de segurança, acho que muitos de vocês já devem saber. Mas enfim, vamos seguir, vamos ver os jogos, mano. Olha só a quantidade de jogos que tem aqui, ó. Eu gosto desse jogo de matemática. Outra coisa interessante aqui também é o menu. Nesse tipo de assento, a gente tem direito a coisas que assentos comuns não tem. Por exemplo, as refeições aqui, a gente pode escolher uma salada, um prato principal, uma sobremesa, um café da manhã, um acompanhamento e ainda uma seleção completa de vinhos. Aqui a todo momento eles estão oferecendo coisas pra gente. Inclusive eu acabei de aceitar um espumante, uma água e umas castanhazinhas pra comer. Mais uma coisa interessante é que aqui a gente recebe, ó, essas bolsinhas. Vamos ver o que tem aqui dentro. Difícil abrir com uma mão só, mas aqui a gente tem uns tampa-ouvidos, umas toalhas, sabonete de mão. Até uma escova de dente. Até mesmo um pente veio aqui. Eu não sei se eu vou usar muito, mas pelo menos tem. Bom, agora que eu tô um pouco entediado, decidi jogar um jogo de tênis aqui, ó. Vamos ver se é um jogo legal. Eu nunca joguei um jogo dentro de um avião, mas com certeza eu vou vencer. Bora dar play aqui. Tá aqui pra jogar, ó. Vamos ver se é muito difícil esse jogo. Ó, vamos ver. Saquei. Tá. Ixi. 1-0 pro boneco. Vamos lá. Aparentemente ainda tem um controlezinho que dá pra controlar a TVzinha, ó. Bem agradável. Meu travesseiro. Galera, a gente tava quase decolando quando de repente os comissários de bordo avisaram que tinha um problema no avião. A gente já tá mais ou menos umas 2 horas aqui esperando pra decolar. Não. Agora tá terminando de reabastecer. E agora sim eu acho que a gente vai conseguir decolar. Agora que a gente consiga fazer com segurança. Uma coisa pra vocês que eu tô bem nervoso. Não sei se vocês têm medo de avião, mas mano, eu tenho muito medo de avião. Saber que o avião pode estar com problemas me dá mais medo ainda. E acabou de chegar uma comida aqui pra gente. Esse aqui vai ser o meu jantar de hoje. Passaram mais ou menos umas 8 horas, eu acho que a gente tá chegando. Na verdade, desde que teve problema, passou mais ou menos umas 10 horas. Tá? Vamos ver aqui. Ó. Vocês têm noção, a gente tá a 600 milhas por hora quase. Isso equivale a mais de 800. Vale mais de 900 km por hora. Olha só onde a gente tá. Bem pertinho de boa. Só falta a gente descer. A gente vai começar a descer agora. Pouso bem tranquilo. Galera, agora eu já tô aqui andando pelas esteiras do aeroporto e eu tô bem ansioso pra conhecer a cidade de Portugal. Parece ser uma cidade bem bonita, deu pra ver ela de cima. Eu tentei filmar pra vocês, não sei se ficou muito boa a filmagem, porque filmar dentro do avião é meio complicado, mas a cidade parece ser bem bonita, mano, muito diferente das cidades brasileiras. E olha só, rapaziada, uma coisa bem triste acabou de acontecer. Acabei de pegar minha mala ali nas esteiras, mas infelizmente, uma das minhas malas tá quebrada, mano. Simplesmente quebraram minha mala. A mala do Reinaldinho, não aconteceu nada com ela. Ela é um pouco mais resistente, mas aqui no aeroporto eles não tratam as malas muito bem. E olha só, realmente quebraram minhas malas. Ó, minha mala foi quebrada. A gente veio aqui, pediu a senha aqui em Portugal, mas não tem condição nem de esperar mais. A gente tem que sair daqui. Já tem muito tempo que eu tô aqui tentando arrumar essa mala e queria um posicionamento, mas nada dá certo. Ó, aquilo aqui tá enorme, não tem como. Pela primeira vez saí do aeroporto aqui em Portugal. Ainda tô na porta do aeroporto, mas
já chegamos. E agora a gente vai pegar o meu carro pra gente poder dar um rolê pela cidade, né? Conhecer um pouquinho e daí ver onde tem algum campo de futebol pra eu poder jogar. Acabamos de pegar um carro aqui agora pra ir buscar o carro. Na verdade é uma van pra gente ir lá buscar. Daqui já dá pra ver um pouco da cidade. Bom, rapaziada, acabei de alugar o carro aqui em Portugal e olha só o carro que é. Simplesmente essa Mercedes aqui que a gente vai pegar, ó. Pra poder ficar viajando aqui pela Europa e dando uma passadinha também por Portugal. Esse carro aqui bem bonito. E, mano, gostei, hein? Carro bem grande, bem confortável. Vamos ver ele aqui por dentro. Olha só, rapaziada, por dentro. Que carro maravilhoso. Bem bonito, bem agradável. Acabei de colocar minhas malas aqui. Foi exatamente a conta nesse porta-malas. Agora é só clicar aqui que ele fecha automaticamente. Mano, chegamos aqui. Agora já pegamos o carro. Mas olha só o tanto que as estradas aqui são mais bonitas. Não é criticando o Brasil não, mas a Europa tá bem à frente nesse ponto, viu? Um carro como esse aqui, que seria de alto luxo no Brasil, provavelmente aqui na Europa é um carro popular. Um carro bom, não é um carro ruim, mas é um carro bem comum, assim. Um carro que você vê por todos os lados. Acabamos de chegar na nossa casa. Olha só que linda que são essas ruas, mano. Realmente muito bonita. Até isso aqui parece ser um beco, assim. E o nosso Airbnb fica pra lá, um pouco longe. Nós vamos ter que andar com nossas malas, mas é o jeito. Bom, pelo visto, nosso Airbnb é esse prédiozinho aqui. As construções aqui são mais antigas, mas por dentro é tudo moderno. E olha só, rapaziada, acabei de chegar aqui no meu hotel. Quer dizer, isso aqui é um Airbnb. Ó, esse aqui é o quarto que meu pai vai ficar. Um quarto bem grande. Vocês não vão acreditar no tanto que isso daqui é grande. Tem uma cozinha aqui bem confortável pra gente também. Tem aqui algumas coisas, uma geladeira. Vamos ver se já tem alguma comida aqui. É, a geladeira tá vazia. Pelo menos tem uma água aqui. A gente sai dessa cozinha. Temos mais um quarto aqui. Olha só, um quarto bem grande. Tem uns móveis aqui bem bonitos. Também temos o nosso banheiro. E tem até uma banheira dentro dele, ó. Bem confortável esse banheiro. Uma sala de jantar bem agradável. Mais um banheiro. E ó, esses banheiros aqui são bem bonitos. Tô tentando acender as luzes aqui. Ah não, isso não é uma luz, é uma tomada, mano. É diferente, as coisas aqui na Europa são bem diferentes. Aqui temos mais um quarto. E aqui a nossa sala, rapaziada. Olha que coisa mais top, mano. Comenta aí se, assim como eu, vocês também gostariam de morar numa casa como essa aqui em Portugal. Esse daqui é um apartamento de luxo na Europa, apesar de ser bem antigo. Ó, vou mostrar a vista pra vocês. Olha só essa vista, galera. Caramba, mano, muito bonito. Tem um PlayStation aqui pra gente jogar um Fifinha mais tarde. Vou desafiar meu pai no FIFA, vamos ver se ele vai aceitar. Caramba, rapaziada, cada segundo que passa eu fico um pouco mais nervoso e ansioso pra jogar futebol aqui na Europa. Hoje tá fazendo bastante sol, ó. Vocês conseguem ver, igual eu mostrei pra vocês na janela, que tá um dia bem ensolarado, ó, o sol ali. Mas, mesmo assim, tá fazendo muito frio. Tá fazendo aproximadamente 6 graus aqui, que é uma temperatura bem gelada. Eu nunca joguei futebol numa temperatura tão fria como essa, mas eu espero gostar. Olha só, rapaziada, que cidade mais bonita, mano. Cada segundo que passa, eu vou me apaixonando mais por essa cidade. A gente teve problemas já pra abrir a porta aqui desse apartamento, a gente não conseguia abrir. Aí a gente conseguiu abrir e eu vou mostrar pra vocês o porquê. As chaves aqui são compridas como essa, tá vendo? São chaves diferentes do Brasil. E a chave que eles deram pra gente, ó, ela é um pouco mais curta, porque você tem que apertar um botão, que eu nem sei mais qual que é, pra ela abrir, ó. Acho que é aqui, esse botão aqui. E ó, ela abre. Você aperta esse botão, tá vendo exatamente aqui, ela abre. E ela também, se você aperta aqui, ela fecha. Peraí, deixa eu mostrar. Caramba, mostrar como a mão não tá dando. Mas enfim, ela abre e fecha. Pronto, acabamos de arrumar nossas coisas aqui no hotel. E vamos sair agora pra comer alguma coisa e conhecer um pouco da cidade. Vou mostrando tudo pra vocês. Mas mano, tá muito frio. Tive que meter até outra blusa de frio aqui. Porque essa cidade aqui, esse país no caso, né, tá no inverno. Isso quer dizer que vai estar mais frio que já é. Eu tô com muita fome, tomara que aqui tenha alguma comida que eu goste. Porque eu sou meio chato com comida, eu não gosto de comer nada que tem aqui. Nem muitos frutos do mar, aqui é muito famoso pelos frutos do mar, pelo bacalhau, pelos camarões. Mas eu gosto é de carro. Na pior das hipóteses, aqui deve ter um McDonald's. Acabamos de entrar no carro e olha que loucura isso daqui, rapaziada. No meio da rua tem simplesmente um trem. Eu não sei se vocês já viram isso. Confesso pra vocês que é a primeira vez que eu tô vendo isso. Nunca tinha visto nada parecido com isso, mas olha que legal. O trem simplesmente anda junto com os carros. E olha só essa praça, mano. A cidade tem poucos pontos de sol e tá muito frio. Tem muita gente na praça, literalmente pegando sol, ó.
inclusive. Olha que bonita aquela decoração de Natal ali, parece, e ainda não tiraram. Decoração de castelo, que é muito comum aqui na Europa. Não sei se vocês estão gostando desse tipo de vídeo, mas eu tô amando fazer esse tipo de vídeo pra vocês, porque é muita coisa muito bonita que vocês podem conhecer apenas assistindo o meu canal. Mano, simplesmente maravilhoso. Parece que agora a gente chegou em algum ponto turístico, mano. A gente não conhece muito daqui, mas olha que lugar bonito. Olha só o pôr do sol na Europa, mano. Caramba. Ela veio aqui, ó, parece que tem um Cristo ali, ó, tá um pouco longe, tipo o Cristo Redentor lá do Rio de Janeiro, ó. Comenta aí se vocês estão conseguindo ver. Parece bastante o Cristo Redentor, mas tá bem longe. Ali, ó, aquele pontinho, ó. Desse outro lado tem uma praça maravilhosa. Caramba, mano, cidade muito bonita. Parei o carro aqui no estacionamento e é um estacionamento subterrâneo, mano. Não sei se dá pra vocês entenderem, mas a cidade tá bem aqui em cima. É só a gente subir por essas escadas e pronto. Tamo na cidade. Olha lá. Olha só que coisa mais bonita, mano. O que mais me encanta na Europa é como as coisas aqui são tranquilas. É um friozinho, mas apesar disso é um clima muito bom, muito agradável. Eu amo o Brasil. Eu acho que eu não mudaria do Brasil, mas eu viria pra Europa todos os anos só pra sentir essa vibe. E aqui, ó, dizem que é um mercado aqui, que tem vários tipos de comida. Ó, parece uma feira de restaurantes. Olha que lugar mais incrível isso. Deixa o like aí se vocês estão gostando de conhecer Portugal comigo. E eu tô muito ansioso pra gente poder conhecer o campo de futebol, pra eu jogar aqui e mostrar tudo pra vocês. Olha o tamanho disso aqui. É realmente bem grande. E olha só, esse daqui é o prato que vai ser do meu almoço. Eu vou almoçar com muita fome, então tô ansioso pra experimentar isso. Agora meu pai quis vir conhecer as vinícolas e olha só o tamanho dessa vinícola aqui. Vinhos das maiores qualidades portuguesas. Mas como eu não tomo vinho, eu vou só ficar aqui assistindo ele escolher algum. Galera, eu não me canso de mostrar pra vocês o tanto que essa cidade aqui é realmente bonita, uma cidade histórica. Mas tá começando a apertar o frio. Eu acho que tá na hora de eu comprar mais roupa de frio. Porque, não sei se tá dando pra vocês verem, mas tá congelante. Por toda a cidade tem esses trilhos aqui, ó, que é onde passa aqueles bondes que eu mostrei pra vocês. É bem da hora. Porque você consegue se locomover de uma maneira muito mais fácil, mesmo se você não tivesse um carro por aqui. A gente tá com o nosso carro, a nossa Mercedes alugada, mas se a gente não tivesse alugado um carro, a gente conseguiria se locomover tranquilamente. E olha só, é aqui que você pega esses bondes pra poder andar pela cidade. Aí você pode andar por toda, literalmente, a cidade. Muito frio nessa cidade. Caramba, galera, tô caminhando por aqui pra conhecer um pouco mais a cidade. Mas caminhar no frio cansa muito mais do que caminhar no calor. Na minha opinião, muita gente vai dizer que não, que caminhar no calor cansa mais, mas no frio parece que falta oxigênio. E olha só como são as vielas aqui. Bem estreitas, mas bem bonitas. Olha só, rapaziada, o tanto que tá bonito aqui, mano. Realmente um lugar bem maravilhoso. Dá pra ver a cidade toda daqui, olha. Deixa eu tentar dar um zoom pra vocês. Caramba, mano. Muito bonito. Galera, começou a ficar um pouco de noite. Olha só como a cidade é bem bonita. A gente tem que lembrar que Portugal colonizou o Brasil há mais de 500 anos. E tudo aqui já era pronto. As vielas até parecem com as brasileiras, mas são bem, bem, bem mais antigas e digo até que mais bonitas. Olha só, o pessoal estendendo as roupas ali e a gente tá passando muito frio, galera. Sei que não parece porque não tá nevando ainda, mas é muito, muito, muito gelado aqui. E olha só, rapaziada, tô aqui descendo uma ruazinha e olha que bonito é esse visual, mano. O que eu mais quero agora é encontrar um campo de futebol pra poder jogar. Acho que vocês também querem me ver jogando futebol aqui na Europa. Mas, mano, antes disso, eu tô simplesmente aproveitando pra conhecer tudo que eu não conheço aqui. E tem muita coisa, rapaziada. Muita mesmo. Olha só, tamo descendo aqui, ó. Uma vielazinha bem bonita. Tem aqui muitos grafites nas paredes. Parece um pouco com a cultura brasileira de grafitar alguns lugares. Mas eu não sei se é porque eu tô em outro país, mas tudo aqui parece mais bonito. E olha só, galera, aqui na Europa a gente tem vários meios de transporte. Inclusive isso aqui tem no Brasil também. Vou alugar simplesmente esse patinetezinho aqui, ó. Acabei de pegar ele pra mostrar pra vocês toda a cidade de Lisboa. O máximo que eu consegui andar. Bora lá, pra gente aproveitar um pouco isso aqui. Galera, já tô aqui há mais de 2 horas dando um rolê pela cidade. E olha só como é bem bonito esse lugar, rapaziada. Olha só. E o pior, vocês não sabem, galera. Eu acabei de cair desse patinete. Eu não sabia que ele ia tão rápido, mano. Eu fui tentar filmar pra vocês e acabei caindo. Mas enfim, espero que tenha salvo a cena, senão eu perdi. Mas tá valendo a pena, viu, galera? Olha aqui os lugares mais bonitos que a gente tá. Tô sentindo muito frio aqui agora, tá fazendo uns 6 graus.
tá bem gelado, mas eu tô doido, doido mesmo pra poder jogar um pouco e gravar pra vocês jogando. Aí, rapaziada, agora tô aqui com o português e olha só. Português perfeitamente, ó, vestidinho. Já tá com, trajado, ó, arrumei pra ele o uniforme. Comenta aqui se vocês acham que esse Portugal maluco deve fazer parte da tropa do raio. Posso fazer um teste com ele aqui em Portugal. Vai lá, ele já tá... Ó, tá maluco, mano. Que isso, chama o grau de novo. Chama o grau no patinete. Chama no grau, ó. Chama o grau, chama o grau. Ah, oh. Tá maluco, parça. Ele é muito louco. Chamou o grau. Rapaziada. É, rapaziada. Estamos dando um rolê aqui de patinete e a gente já conheceu metade da cidade. Deixa aqui nos comentários se vocês querem que eu dê um grau. E se eu conseguir dar um grau com esse patinete aqui, você deixa o like e se inscreve nesse canal, hein? Vamos lá. Ó, vou tentar chamar o grau, hein? Toma. Toma. Ó. Oh. Quase caí. E aí, Miguel, que horas são? As horas. Ixi, olha o carro, pai. Sai da rua, sai da rua. Mostra as horas. Duas. 2h24. Ó, pra vocês não falarem que é mentira. Não tá focando. 2h24 da manhã. 2h24. E nós estamos dando rolê. Estamos em direção ao castelo aqui em Portugal. Ele quer me mostrar o castelo. É, o castelo São Jorge. É bem conhecido aqui em Lisboa. E é isso, um conteúdozinho porreiro pra vocês. Conteúdo da hora. Como é que é? Como conteúdo da hora pros brasileiros. Conteúdo da hora, rapaziada. Já vem deixando o like aí, mais uma vez. Porque... Pelo Portuga, vai. Tamo junto. Aí, galera. Não vou falar nada, mas ó, as minhas mãos aqui. Mano, essas ruas de pedra aqui, simplesmente machucaram minha mão toda, mano. Tá muito difícil andar nessas ruas de pedra. Com esse frio, tá quantos graus? Aqui estão a vontade uns 5, 7 graus. 5 graus, rapaziada. 5, 7 graus, tem nada a ver pro Brasil mesmo. Mano. Então, ó, peraí. 2h30 da manhã. 2h30 da madrugada, isso. Rapaziada. A gente tá nesse rolê insano. Pra tentar mostrar pra vocês algumas coisas. Inclusive, ó, isso daqui que vocês estão vendo aqui é um castelo. Eu fiz questão de vir aqui pra poder mostrar pra vocês um castelo em Portugal, mano. Vocês não sabem, tem muitos castelos pela Europa e em Portugal, aqui em Lisboa, eles eram muito comuns. Mas olha só o tão antigo que é isso aqui, rapaziada. Parece que isso daqui realmente tem mais de 500... Caramba, mano, dá até medo de encostar porque aqui já morou um rei. E pelo visto, não era o rei do travessão, não era eu. Mas é bem bonito, mano. Dá pra ver, ó. Põe a câmera aqui, Miguelzinho. Dá pra ver. É, realmente. Que é bem bonito. Olha, olha essas árvores, mano. Uma vegetação bem diferente. Tem até coisas de segurança aqui, lá. As coisas de segurança, ó. É. Provavelmente isso daqui é pros turistas e, mano, é bem legal. Bem da hora. Mas é um pouco... Mas tá fechado, né? Olha só. Dá pra ver aqui. Castelo de São Jorge. Esse Jorge é São Jorge. É São Jorge. Né? Castelo São Jorge. Dentro do perímetro das muralhas da... Alcaçova? Alcaçova, é. Destaca-se os últimos dos produtos defensivos do castelo, ou seja, tem coisa aqui que eles usavam antigamente nas batalhas. E deve ser por isso que tá fechado. E olha só, mano, aqui dá pra ver um mapa do castelo. A imagem tá até um pouco ruim aqui, mas ó, eu acho que aqui é onde o rei ficava. Aqui um outro vilarejozinho pra nobreza e bom... Esse daqui era o resto da cidade. A cidade era simplesmente um reinado. Aqui ficava o príncipe, aqui os nobres e aqui a plebe. Acabamos de chegar em mais um ponto turístico. Olha só o tanto que isso daqui é bonito, mano. Arco da Rua Augusta, atrás de nós. O Miguel aqui tá parecendo meu guia turístico. E olha só, rapaziada, é muito bonito, muito grande. Olha só, pra vocês terem noção, olha o tamanho dele. E olha o tamanho disso aqui. Ó, peraí. Caramba. Ô, tá sinal tá fechado, volta. Nunca façam isso na rua. Só atravesse quando o sinal estiver verde. Agora vai a gente lá, pode vai, ir, vai, ó. Vai. Ó, foi lá daí. É. Bom, não vou não. Mais um ponto turístico. Como é que aqui chama, Miguel? Aqui é a Praça do Comércio e a estátua equestre de Dom José I. Peraí, você tava lendo esse tempo todo? É. Caramba, mano, eu achei que o Miguel sabia o que, que ele tava fazendo. Ele tá simplesmente lendo no GPS. É, nem em português sabe. Aí fica fácil, né, Miguel? Bom, rapaziada, bateu uma fominha desse dia. Eu vim no Mac aqui na Europa pra comer um pouquinho. Porque, mano, tá muito frio, eu tô com muita fome. Agora são 3h40 da manhã e a gente encerrou o nosso passeio de patinete. Mas agora a gente vai comer um pouquinho, ó. Pedir nuggets. Tomara que seja gostoso igual é no Brasil, né? Acabei de chegar agora em Barcelona e olha só, rapaziada. Já estamos aqui nas lojas, dá pra gente ver tudo. Mas o que eu quero mesmo é primeiro ir lá no Camp Nou, no estádio do Barcelona, e acho que lá tem muitas coisas bem legais pra gente conhecer. Bom, rapaziada, eu cheguei aqui na Espanha agora e a gente simplesmente veio pra um lugar pra poder comer. Foi o primeiro lugar que a gente veio aqui. Eu tô com muita fome e bom, como eu quero jogar um futebol hoje, pelo menos aqui na Espanha, acho que a melhor coisa que eu tenho pra fazer é ir comer bem. Esse mercadozinho aqui é bem bonito, parece bem até alguns mercados brasileiros, mas é um mercado aqui na Espanha. A gente tá em Barcelona e vamos experimentar as comidas que tem aqui. Aí, olha aí. O que você vai pegar aí, eu acho? Polvo?
povo. Aí galera, sei que muitos de vocês estão querendo ver jogando futebol e tudo mais, mas olha só, tô andando aqui pela Espanha e aqui em Barcelona as coisas são muito bonitas. Olha só pra vocês verem essa igreja, mano, que coisa mais gigantesca e bonita. As ruas aqui, hein? Tudo aqui é muito diferente e é claro que eu amo muito o Brasil, mas que tem 2000 anos de construção, é literalmente muito mais à frente do que o Brasil. Olha só, dois cachorros enormes passeando aqui, ó. E olha essa catedral, rapaziada. Aí, rapaziada, agora eu vim para um restaurante aqui pedir uma comida. E olha só que restaurante mais bonito, mano. Tô com bastante fome, então pedi uma carnona aqui. E vamos ver se a carne espanhola é tão boa como a brasileira. Nossa, que frio. Rapaziada, aqui tá muito frio. Tá fazendo mais ou menos uns 5 graus, 2 graus, não sei. Mas olha só, outro país para vocês. E, mano, eu espero que vocês gostem desse tipo de vídeo, porque hoje a gente vai simplesmente visitar o Camp Nou. É, pra vocês que não sabem, o Camp Nou é o estádio do Barcelona. É um estádio que eu sempre quis visitar e eu nunca fui. E hoje a tropa do raio tá quebrando fronteiras. A gente vai simplesmente no estádio do Barcelona, mano. Esse daqui é o meu apartamento aqui na Espanha pra vocês, ó. Esse aqui é meu quarto de bagunça. E se vocês quiserem que eu mostre ele todo pra vocês, deixa aqui nos comentários que eu posso trazer um vídeo só mostrando esse apartamento que eu peguei aqui na Espanha, porque ele é muito grande. Aí, ó, já vamos sair aqui pra rua. Mano, primeira vez que eu tô andando pelas ruas daqui, realmente pra turistar, ó. A gente tá bem no centro mesmo aqui de Barcelona. Vamos fazer a Espanha conhecer a tropa do raio hoje. Porque se eu ver alguém jogando bola, com certeza eu vou desafiar. Aí galera, acabei de chegar aqui no estádio do Barcelona, mano, simplesmente o Camp Nou. E olha só, é aqui que se entra no museu do estádio. É uma área de visitação que a gente foi convidado pra vir. Mano, tô muito ansioso pra entrar e conhecer tudo sobre a história do Barcelona. E é claro que eu vou levar vocês comigo. E olha só, não sei se vocês sabem, mas o Camp Nou está em reformas. Mas mesmo assim a gente vai conseguir entrar dentro dele. E aí, ó. Estamos subindo as escadas daqui do Barcelona. E ó, mano, museu. Botiga significa loja. Barça Café. E isso aqui eu não sei o que significa, não. Eu até sei falar um pouquinho de espanhol, mas eu não entendo tudo. A gente tem que ir com o que a gente entende, né? E olha só a obra no Camp Nou, mano. Tá bem bonita a obra. Tomara que a gente consiga entrar no estádio mesmo com ele estando em obra. Eu acho que vai dar tudo certo e a gente vai conseguir conhecer o Camp Nou. Mas eu não esperava que ele fosse estar em reforma. Aqui tem as vending machines, que são as máquinas que a gente consegue comprar as coisas. Também tem essas outras chuteiras aqui novas, olha, essas Phantoms. Eu nunca vi essas chuteiras ainda no Brasil. Tem boné do Barcelona, tem até, ó, cachecol do Barça, caneca, tem blusas brancas e, ó, mais bola, rapaziada. Eu tô querendo muito uma bola daqui de Barcelona. Agora, rapaziada, olha essa bola aqui do Barça, mano. Uma bola temática, antiga, bem bonita, ó. Parece que ela é da inauguração do Barcelona, de 1957. E olha só, rapaziada, já escolhi essa camisa aqui, que é mais ou menos do meu tamanho, ó. Aqui na Espanha é S, que é de small. No Brasil equivaleria a P. Vamos experimentar ela e ver se ela fica do nosso tamanho, fica bem. Olha só, meu pai também já tá experimentando. Põe aí, pai, põe aí pra gente ver, que eu vou colocar a minha também. Veste a sua aí. Vira pra cá, vira pra cá. Caramba. E aí? Ficou bom? Ótimo. Espetáculo. Essa daqui é a camisa do Barcelona e, bom, acho que eu tenho que levar essa. Essa é a camisa que o jogador usa e, bom, eu sou jogador, né? Vou usar essa daqui. Olha só, o rapaz aqui da loja me falou que esse escudo aqui é do novo uniforme. É simplesmente esse mesmo escudo aqui que era usado em 1975. E é uma homenagem a Johan Cruyff, que é um jogador que introduziu o estilo de jogo tic-tac no Barcelona. Que é o estilo de jogo que fez Barcelona ganhar tanto e ser tão famoso pelo mundo. E olha só, rapaziada, o que que tem aqui. Simplesmente um jogador fazendo minha especialidade, dando uma bicicleta. Isso aqui a gente ensinou pros espanhóis. Bom, rapaziada, o desafio de hoje é simplesmente fazer embaixadinha na loja do Barça, porque é dentro do estádio do Barça, com a bola do Barça. Vamos ver quantas eu faço com a cabeça. Valeu. Tá bom, foi um número considerável, não foi nada demais, mas é porque eu tô nervoso. Tô dentro do estádio do Barça. E olha só, galera, aqui parece que a gente tá dentro do estádio, mano. Tem simplesmente essa arquibancada aqui. E claro que é dentro do Camp Nou. E isso ainda é dentro do Camp Nou de verdade. Isso é o mais bizarro. Bom, galera, esse daqui é o Barça Café. Aqui a gente pode tomar um cafezinho do Barcelona. Mas a gente pegou um passeio turístico pelo estádio do Camp Nou. A gente vai entrar lá dentro e
Segundo eles, a gente pode até chutar a bola. Vamos ver como é que funciona isso. Também tem um ônibus aqui, bem da hora, do Barcelona. Olha só que maravilhoso esse ônibus. E é tipo um ônibus com comida. Ali você vai e, tipo, come aqui, ó. Você senta nas cadeirinhas e o ônibus é basicamente uma lanchonete. E olha só, galera, acabei de comprar chutes contra o goleiro Ter Stegen robô. Não sei se vocês já viram na internet, mas eu sempre vi esse tipo de vídeo e sempre quis fazer. É simplesmente chutar contra um goleiro. Bom, tô aqui com vários tickets e vou tentar chutar 3 vezes contra o goleiro. Bom, vou tentar aguardar e tomara que dê certo. Eu contra o robô. Do travessão! Não acredito! Vou ajeitar a bola aqui com carinho. Bom, agora tomara que saia, hein? De novo na trave! Agora eu vou usar. Vou tentar de bicicleta. Oh! Bom, eu não vou sair daqui sem fazer um gol de bike. Ah! Eu falei que ia guardar de bike. Vamos fazer um desafio. Me against you. Here. Ok? So come here. Vai, vamos lá. Ele vai dar um chute e eu vou dar um também. You kick first. Yeah. Good luck. Yeah! Thank you. Vamos lá, ó. Meu pai tá com a camisa da tropa do raio. Eu quero ver você representar esse escudo, hein, pai? Você vai representar? Tem... Então fala qual lado. Antes de bater, fala o lado. Esquerdo. Esquerdo, então é ali, né? Então vai lá. Quero ver guardar. Ó, preparou. Bateu. Na trave! É difícil, rapaziada. O goleiro pula muito bem. E, bom, é uma inteligência artificial. Força, vai lá, pai. Guarda. Força, guarda. Isolou. E ó, agora é o Barça e Messi Vitu. É aqui que a gente vai entrar e tomara que seja bem da hora, ó. Olha só, rapaziada, que lugar mais bonito, mano. Bom, e agora a gente tá dentro daqui desse tour de imersão. E vamos ver o que, que tem de demais isso aqui. E ó, aqui no primeiro lugar a gente já chega tirando umas fotos. Então eu vou tirar pra tirar todas com a camisa da tropa do raio. Olha só, rapaziada, a partir de agora a gente acabou de entrar. Passamos pela catraca e bom, olha só que lugar da hora, mano. Caramba, olha essa bola aqui, rapaziada. Tudo realmente imersivo. É um lugar pra você entrar na história do clube, ó. Vários jogadores que já jogaram, vários torcedores. Mano, realmente muito bonito. Galera, e olha só, aqui a gente consegue encostar no jogador que a gente quer ver, ó. Por exemplo, o Rafinha, que é brasileiro, ó. A gente consegue ver a data de nascimento dele, o dia que ele entrou no Barcelona, ó. Dia 20/8/2022. E ó, consegue ver até os melhores momentos dele. Olha esse golaço que ele meteu pelo Barça. Ó, o que que ele ganhou pelo Barça? Uma La Liga e uma Spanish Super Cup. 19 jogos, 4 gols, 6 assistências. Vamos ver outro jogador agora, ó. Dá pra gente ver, por exemplo, o João Félix, que é um jogador que eu sou fã. Ó, vamos ver, ele é de Portugal, tem, nasceu no dia 10/11/1999. Entrou aqui no Barcelona no dia 3/9/2023. Jogou 26 jogos, já fez 7 gols, deu 5 assistências. Tem a altura de 1,81 e pesa 70 quilos. Dá pra conhecer tudo por aqui. Caramba, olha isso. Várias fotos e, mano, aqui é o lugar mais louco que existe. Simplesmente todos os troféus. Rapaziada, todos os canecos que o Barcelona já ganhou estão aqui. Olha que sala mais linda, mano. Olha só. Todos, literalmente todos os troféus do Barça estão exatamente aqui. E sim, rapaziada, eu tô vendo eles ao vivo e a força. Olha só, mano. Todos, todos, todos. E não são poucos troféus, tá? São muitos, muitos, centenas, se não milhares de troféus, mano. Barcelona é um time muito grande. Já ganhou muitas coisas. E olha aqui, rapaziada. Olha aqui. A Champions League bem na minha frente, mano. Bem na minha frente a Champions, o troféu da Champions. Olha que troféu mais lindo. Caramba, mano. Um troféu. Vou mostrar pra vocês o que tem dentro do troféu da Champions, ó. Ó, ó. Caramba, cara. Que coisa mais louca, mano. Se vocês estão gostando desse vídeo, já chega deixando o like, mano, porque esse vídeo aqui é fora do normal. Acho que ninguém nunca trouxe isso aqui pro YouTube no Brasil, e bom, eu sou o primeiro youtuber a chegar aqui no Camp Nou, gravar tudo pra vocês, inclusive todos os troféus do Barça. Então, acho que vale seu like, vai. E olha só, rapaziada, outra coisa que tem aqui do lado são todas as camisas do Barça. Mano, dá vontade de comprar todas. É
literalmente uma mais bonita que a outra. E não acaba, ó. A gente vai andando, andando, andando. E é mais e mais camisa. Olha só, rapaziada. E ó, Luiz Henrique. Caramba. Meu nome é Luiz Henrique. Só faltou um H. Aquela camisa ali já tava pronta pra mim. Olha só, vou mostrar todas pra vocês, olha. Caramba, né? Muita, muita, muita camiseta do Barça. Ó, essa imagem do Messi aqui, ela é enigmática. E aqui, as chuteiras de ouro e as bolas de ouro do maior jogador, sem dúvidas, desse clube. Lionel Messi. Sem dúvidas, o maior jogador do Barcelona tá aqui do nosso lado, né, galera? Ó, agora sim, estamos saindo aqui. E olha que doido, mano. Tudo aqui parece que é mais bonito. Eu não sei nem se vocês estão me vendo, porque tá escuro pra caramba aqui. Mas, ó, que lugar sensacional. Que isso, mano? Que isso? Olha aqui, eu achei que tava acabando. E olha só isso aqui. Caramba. Meu Deus do céu. Rapaziada, olha só isso daqui, mano. Tá maluco? Que lugar sensacional. Parece que eu tô dentro do estádio. Olha a torcida. Caramba, pai. Caramba, mano. Olha essa sala aqui. E bom, pelo visto, aqui acaba o nosso tour. Aqui é o grande fim de tudo. Mano, muito da hora. Muito bonito lá dentro. E dá pra conhecer muita coisa. Nossa, e eu tinha me esquecido tanto que esse país é frio. E olha só, rapaziada. Olha que coisa mais top isso daqui. Acabamos de pegar as fotos que a gente tirou. E agora a gente vai ver o estádio. Vamos ver se ele tá ficando bonito. Aqui dá pra vocês terem uma noção do tamanho da obra que tá tendo aqui no Camp Nou, ó. Gigantesca obra. Muitas máquinas aqui. E aqui na Europa é o seguinte: as obras começam e logo terminam. Tudo aqui funciona bem rápido. Não é igual no Brasil, que as obras demoram cerca de 5, 7 anos para fazer um estádio. Aqui com menos de 8 meses já tá tudo pronto. Bom, agora a gente tá dando uma turistada aqui por Barcelona. Não sei se vocês querem ver muito, mas olha que lugar bonito, mano. Simplesmente aqui todas as praças têm muitas vegetações assim diferentes, olha. As árvores aqui são muito bonitas e muito diferentes. Vou tirar o zoom aqui para vocês conseguirem ver o tanto que é realmente bonito, ó. Caramba, mano. Tudo aqui é maravilhoso, rapaziada. Eu só tô doido para conseguir jogar um futebol aqui. Apesar do frio, eu tenho certeza que a gente vai conseguir, mano. Fazer um teste em algum clube aqui seria simplesmente insano. O que vocês acham? Comenta aqui se vocês querem que eu tente fazer um teste por algum time aqui da Espanha. Porque alguns times daqui já entraram em contato comigo. Alguns times de um povoado chamado Andorra. Dois times, na verdade, entraram em contato comigo. E, bom, posso trazer um teste pra vocês, tentando virar um jogador profissional na Europa. E olha só essa igreja, galera. Olha o tamanho dela. Simplesmente uma das igrejas mais antigas que já começaram a ser construídas. E até hoje ela ainda segue em obras, porque o projeto dela é de uma magnitude tão grande. Ela simplesmente não fica pronta. Ela fazem centenas, não é dezenas, é 100 anos que essa igreja tá ficando pronta, sendo construída. E, mano, ainda falta muito tempo para ela ficar pronta, porque realmente é um dos projetos mais grandiosos já feitos pela humanidade. Olha só, rapaziada, não dá nem para vocês terem noção em vídeo, mas olha só o tamanho de uma pessoa e o tamanho da igreja, ó, ó. Isso daqui é absurdo. Rapaziada, e olha só, estamos aqui vendo um campo de futebol público na Espanha. Presta atenção como são os campos de futebol aqui. E bom, esse é um dos campos que eu quero treinar. Olha só, rapaziada, tem um sol ali, não sei se está atrapalhando vocês de ver. Mas ó, isso daqui é público, rapaziada. Simplesmente você pode vir aqui e jogar seu futebol com seus amigos. Sem pagar nada. No Brasil a gente não tem essa estrutura. Isso é o que me deixa triste. Mas quem sabe o nosso canal talvez traga para algumas cidades, alguns campos de futebol no futuro. E olha só, rapaziada. Por isso que a Espanha hoje é uma das referências em futebol no mundo também, né? Com um campo de futebol público desse, só não fica bom quem não quer. Mostrar para vocês um pouquinho do treinamento desses meninos, ó. Vamos ver se tem algum menino bom de bola aqui pra gente conversar. E quem sabe chamar para a tropa do Raio, né? Bom, galera, agora eu tô chegando aqui, ó, na região da Marina, na praia de Barcelona. Olha só que coisa mais bonita, mano. Olha aqui, presta atenção no tanto de barco que tem aqui, rapaziada. Isso aqui tudo são os barcos que a galera pega. Sai pra pescar ou pra passear e até pra velejar, mano. A galera aqui gosta muito de velejar. Todos esses são barcos veleiros, olha só. Não sei se vocês já viram um barco veleiro, mas esses aqui são enormes. Caramba, meu pai tirando umas fotos ali. Olha que bonito. Vamos lá tirar uma foto aqui. Aí, caramba. Olha que vista mais bonita. Sensacional esse pôr do sol. Aí, galera, agora a gente tá simplesmente dando uma volta pela praia de Barcelona, mano. Olha que lugar mais lindo. Tem aqui uma galera jogando um futevôlei. Futevôlei não, né? Aqui realmente jogam
Vôlei de praia, ó. A galera tá até com roupa de frio, mano. Não dá nem pra usar short. No Brasil, dificilmente vocês já viram alguém pra praia do jeito que eu tô vestido, ó. E tênis, calça jeans e blusa de frio. Eu seria considerado maluco se eu não tivesse a 4 graus de temperatura. Cara, vamos jogar uma altinha agora, só eu e meu pai aqui, ó. Vai. Bom, galera, e agora chegou o momento de simplesmente despedir de Barcelona, porque a gente vai conhecer a neve. Já fiz minhas malas aqui, nem mostrei muito do apartamento pra vocês. O travesseiro tá até um pouco azul, porque o meu cabelo deixa tudo azul. Mas enfim, tá na hora de despedir dessa vista aqui, ó. Olha só, rapaziada, essa vista aqui tem umas laranjas ali, ó. Infelizmente não tem nenhuma aqui que dá pra eu pegar, mas olha só. Ter que despedir de Barcelona é um pouco triste, ó. Adorei muito essa cidade, mas bora pra neve. Galera, agora a gente tá abastecendo o nosso carro aqui, ó. E aqui na Europa simplesmente não tem frentista. Quem coloca a gasolina é a gente mesmo. Olha lá, ó, meu pai aqui vai colocar a gasolina no carro. Estamos tendo um pouco de dificuldade. Ó, já tá aberto e agora é só a gente pegar e colocar a gasolina. Vamos ver se vai dar certo. Vai lá, pai. Acho que você tem que clicar aqui o que, que você quer, não? Pai, mas você sabe se você tá pondo diesel ou gasolina? Mas aqui tá travado. Oi? Tá travado o carro ali. Caramba, rapaziada. Estamos sabendo destravar a bomba. Vê se a gente consegue. Galera, quase a gente colocou diesel no carro a gasolina. Mas ainda bem que a gente viu a tempo. E bom, não tava entrando. Porque o bico da bomba do diesel nem entra no carro a gasolina, pra nossa sorte. Que a gente quase colocou diesel no carro que é a gasolina, mano. Ó, os euros vão só subindo, ó. 60 euros, 65. Um euro equivale a 5 reais. E aqui a gasolina tá 1,65. Convertendo, eu acho que dá mais ou menos uns 11 reais por litro. Acho que tá mais caro que no Brasil, viu? E olha só, a gente entrou aqui dentro da conveniência do posto. E olha só que legal que tem aqui, mano. Uma coisa bem interessante, são todas as bombas de gasolina que já tiveram nesse posto. Olha só, as mais antigas, mano. Olha só essa daqui, rapaziada. Deixa eu ficar mais longe aqui pra vocês verem, olha. Todas as bombas de gasolina até a gente chegar nessa que a gente usa hoje, ó. Caramba, mano, que da hora. E olha só, rapaziada, a gente acabou de parar num lugar aqui que é maravilhoso, mano. É simplesmente um mosteiro antigo. Vou mostrar pra vocês, ó. Presta atenção em como isso daqui é bonito, mano. Olha só o sol como tá aqui. Caramba, mano. De verdade, um dos lugares mais bonitos que eu já vi na minha vida. Não sei se daí dá pra vocês verem, mas vocês acham bonito esse tipo de lugar? Antigo, assim, no meio das montanhas? Se você acha, comenta aqui. Olha só, rapaziada. Caramba. E a altura disso aqui? Eu tô com medo da altura, que eu tenho um pouco de medo de altura. Olha só. Caramba, dá até medo do meu celular cair. Meu Deus do céu. Olha o outro. Onde é que quer que eu tire foto? Subiu aqui em cima. Olha o medo. Tá doido? Acabei de chegar aqui no centro de Andorra, mano. Na cidade que eu tô, né? Na verdade, é um país. Isso, mano, vamos ver se a gente encontra alguns eletrônicos aqui. Eu acho que eu quero comprar um novo iPhone, um iPhone 15 Pro Max. E também quero comprar uma GoPro pra trazer mais vídeos pra vocês. Então me ajuda aí, vamos fazer uma meta pra gente tentar bater 10 mil likes nesse vídeo. Pra isso, o que, que eu preciso de você que tá assistindo esse vídeo? Caramba, alguém gritando aqui. Enfim, curte esse vídeo, compartilha ele com seus amigos, com sua família, com seu papagaio, com seu cachorro. Vamos junto tentar bater essa meta, mano. Olha só que cidade mais bonita, mano. Ali atrás tem a montanha que fica cheia de gelo. Mas apesar da gente estar no inverno, eu vi na pior temporada de inverno que já teve na história de Andorra. Tá com muita pouca neve, só tem neve nas montanhas mais altas e a temperatura aqui nem tá tão fria. Estamos vivendo uma temperatura, assim, um pouco agradável, pra ser sincero. Olha aí, tô andando aqui pela rua e acabei de encontrar uma loja que vende simplesmente coisas digitais, ou seja, iPhone, GoPro, que é exatamente o que a gente procura. Vamos ver aqui o preço. Eu acabei de entrar na loja aqui, vamos ver se a gente encontra por algum preço bom. Tomara que aqui a gente consiga comprar, mas eu não sei se vai ter uma GoPro e um iPhone 15, que é o que eu preciso. Acabei de comprar ela aqui, ó, nossa câmera nova, a GoPro 12 Black. Vai servir bastante pra gente gravar vídeos, hein? Vai ser muito útil. Pronto, galera, agora eu já comprei a câmera pra gravar pra vocês e, mano, espero que vocês gostem muito dos vídeos que eu vou fazer com ela. Fiquem aí acompanhando no canal, porque vai sair muitos vídeos dessa câmera aqui pro canal, diretamente pro meu canal. Mano, olha o lugar que eu tô, ó. Vou filmar pra vocês. Olha só que lugar mais da hora, mano. Aqui tem simplesmente esse relógio aqui, que é uma obra de arte muito famosa aqui na Europa. E ali, ó,
dá pra gente ver Andorra La Velha. Olha que lugar maravilhoso, rapaziada. Muito bonito mesmo. Enfim, parece que tudo aqui na Europa é mais bonito, mano. Eu espero que vocês estejam gostando. Olha só essa fonte, mano. Presta atenção nessa fonte aqui. E ó, a cidade toda pra lá, aqui as lojas, como se fossem shoppings. Muito bonito, né? Comenta aí se você gostaria de vir conhecer esse lugar aqui também. Aí, rapaziada, tô comprando aqui, ó, um iPhone 15 Pro Max de 1 TB. E bom, acho que é uma boa compra que eu tô fazendo pra gente gravar mais vídeo pra vocês. E agora acabaram meus euros, mano. Rapaziada, esse daqui é um iPhone 15 Pro Max de 1 TB. E ó, lacradinho. Vou abrir ele aqui e vamos ver. Nossa, mano, eu nem sabia qual era a cor dele. Que cor bonita, olha só. Caramba. Abri aqui, ó, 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 ó. Nossa, quanto tempo tinha que eu não fazia isso, ó. Bem bonito e parece ser bem mais leve que o meu outro telefone, ó. Vem com um cabo aqui, que agora parece ser um cabo bem mais reforçado. Olha só, é um cabo com umas treliças, assim, não sei explicar. Bem mais forte do que o cabo convencional do iPhone. Acabei de chegar aqui no hotel, ó, tô aqui no quarto eu e meu pai. E olha só, rapaziada, lá no alto daquela montanha ali, dá pra ver do nosso quarto. Eu simplesmente sei que tem neve e a galera tá esquiando. E é isso que a gente vai fazer hoje. Então bora comigo pra vocês acompanharem. E já deixa o like aqui antes da gente começar esse vídeo. Bom, rapaziada, acabei de passar aqui numa loja, não deu nem pra filmar pra vocês. Eu já peguei o meu equipamento de esqui, ó. Peguei um capacete, a prancha e duas botas. E olha só, as montanhas aqui. Pra gente chegar na neve, apesar daqui tá muito frio, a gente ainda precisa subir bastante no lift. As montanhas são lá em cima. Só tem neve em montanhas mais altas que essas. Galera, vim aqui comprar roupa de snow e olha só, eu acho que essa daqui é exatamente a que eu vou querer. Olha o estilo do homem, ó. Essa roupa aqui pra esquiar. Bom, mano, não sei se vocês já viram alguém esquiando, mas hoje vocês não vão ver, vocês só vão me ver caindo. Bom, acabei de comprar bastante aqui. De luva eu simplesmente não consigo nem pegar, ó. Amassei tudo. Bom, acho que eu exagerei um pouquinho nas compras, mas eu espero que eu não passe frio. É a primeira vez que eu vou ver neve. O medo de passar frio foi maior do que minha conta bancária. E olha só, galera, pela primeira vez eu consigo ver a neve, ó. Calmou, calmou, deixa eu ver se vocês conseguem ver. Ó, bem ali na frente, tá vendo que tá branco? Ali já é neve, hein? Ó, vamos ver se vai dar pra ver melhor. Caramba, lá a neve. Dá pra ver ela daqui. E bom, é exatamente lá que eu tô indo agora. Bom, rapaziada, agora eu já tô bem perto de conhecer a neve, ó. Ali fora já tinha um pouquinho de neve. Agora a gente vai subir. Vai pegar tipo esses teleféricos, ó. E vai subir, mano. Bora lá, pai. Ó, bora, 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 bora. Uhul! A gente fica um pouco engraçado com essa roupa de esqui, mas tamo subindo, rapaziada. E aí? Acabei de chegar, mano. Primeira vez aqui na neve de Andorra, mano. Tomara que... E, mano, tô muito ansioso pra pôr a mão nela. Aí, galera, pra vocês que não acreditam no tanto que eu sou azarado, eu tava indo subir aqui e simplesmente, ó, parou. Parou. A gente não tá subindo mais. Por quê? Porque eu sou azarado. Minha primeira vez vendo a neve, eu ainda nem cheguei a encostar minhas mãos nela e já fiquei preso no lift. Logo eu que tenho medo de altura, mano. Aí, rapaziada, tamo aqui já no snow. E, mano, eu acho que eu vou mandar bem nisso aqui, tá? Eu tenho uma certa confiança que eu sou bom de skate e vou ser bom nisso aqui. Aí, rapaziada, acabamos de chegar aqui no lift. E, ó, tamo subindo mais uma vez. Mano, até agora eu ainda não encostei na neve com minhas mãos. Eu tô guardando esse momento pra vocês. Então, você que tá chegando aí no vídeo, já chega deixando o like. Se ainda não é inscrito, se inscreve aqui no canal. E, mano, se vocês quiserem, eu posso trazer um vídeo jogando futebol aqui na neve pra vocês. Um vídeo inteiro, completo, jogando futebol na neve. Eu tô doido pra fazer isso. Vamos só bater a meta de 10 mil likes e eu solto esse vídeo pra vocês. Aí, rapaziada, tô com vocês aqui em cima do meu capacete. E agora vocês vão ver exatamente tudo que eu vejo numa descida como essa. Eu espero que vocês gostem muito desse tipo de vídeo. Se vocês gostarem desse esporte que é o snowboard, deixe aqui nos comentários que eu posso trazer mais pra vocês. E também quero trazer pra vocês, sabe o quê? Um pouquinho de esqui. Rapaziada, já amarrei aqui, ó. A gente amarra um dos pés e vem até a beirada aqui, ó, empurrando. E ó, galera já vem descendo aqui. Vamos que vamos. Caramba, mano, tô ansioso pra gente fazer essa descida. Espero que vocês gostem, curtam muito. Deixa bastante like aqui, rapaziada, porque é um tipo de vídeo diferente que eu nunca trouxe pra vocês. Mas é isso, a tropa do raio é todos os esportes. No futebol a gente é rei e agora no snowboard a gente quer reinar também. Agora, rapaziada, não sei se vocês estão conseguindo ver, tô prendendo aqui as botas. É importante que elas fiquem bem presas, afinal isso daqui é a minha única salvação, então tem que ficar bem justo. Vai, Luquinho, mete mais. Caramba, rapaziada, aqui nem parece que é tão íngreme, mas quanto mais a gente vai indo pra frente,
Mas vai dando pra ver, ó. Caramba, depois de muito esforço, rapaziada, chegamos. E agora minha única preocupação é onde tá o Luquinhas. Luquinhas parece ficou lá pra trás. Caramba, vamos ver quanto tempo ele demora pra chegar até aqui. Eu vim muito rápido, mano. Ele ainda tá longe. Caramba, rapaziada, que descida foi essa que eu fiz? Na moral, insano. O que acharam, tropa? E olha só, tô aqui tem mais ou menos uns 4, 5 minutos. Só agora o Luquinhas chegou. Olha lá ele. Chega aí, Luquinhas! Tô chegando! E aí, viu o seu pai descendo? Agora eu vi! Botando pra baixo? Botando pra baixo! O que que você achou? Velocidade mil! É, rapaziada, agora a gente vai fazer uma descida e é uma das descidas mais difíceis que tem aqui na pista. A gente vai simplesmente tentar chegar no túnel. Se a gente conseguir, você deixa o like e se inscreve no canal. Bora! Bora, Luquinhas! Rapaziada, eu tava esquiando, infelizmente não consegui filmar pra vocês. No momento em que eu tive um acidente, foi realmente bem forte, bem grave. Esse meu braço aqui, ó, eu não consigo mexer ele. Eu tô tendo que descer essa gôndola aqui logo cedo, porque meu braço tá fora do lugar. Bom, rapaziada, eu tô aqui com o ombro bem arrebentado. Tô numa enfermaria e tomara que eles resolvam esse problema pra mim. Essa daqui é a enfermaria e, ai, fui apontar pra vocês e já tá doendo. Galera, agora eu tô aqui, não tô conseguindo nem segurar o celular com essa mão, então se a gravação ficar um pouco ruim, vocês me desculpem. Tô aqui e tô doendo muito. Acabei de fazer uma radiografia. Essa daqui é a minha salinha aqui. Eu fiz a radiografia bem ali, ó. Ali. Vamos torcer pra que fique bem, né? Porque senão acabou a viagem. Então, galera, realmente, ó, deu ruim. Tô saindo aqui da enfermaria agora e meu ombro simplesmente deslocou. Tive uma lesão. Por sorte, eu não rompi os ligamentos, mas tô muito triste, rapaziada. Queria filmar muito pra vocês, queria mostrar muito do esqui pra vocês, mas deu ruim, ó. Braço completamente imobilizado, tive um deslocamento no meu ombro e eles me recomendaram ficar umas 2 semanas sem me mover, sem mover esse braço. Com certeza eu não vou fazer isso, mano. É, na verdade não sei, né? Orientação médica a gente tem que seguir, mas por mim eu tava esquecendo agora. E esse foi o vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar seu like e se inscrever aqui no canal. Vem pra tropa do rádio.